Nepal, de Nepal, Gibraltar, Ejiang, Aldewick, Sanamura, Very funny, né? Sem macaquis. No walking business. I'm not your mate. I'm typing. Tá na tela do Harbor aí, André. Oi? Não, eu fechei pra você. Stop briefing. Ai, caramba. Pimples? What the fuck is pimples? Não claro. Sei, velho. Espinha? Espinha, essa. Não lembro. How many chromosomes? What the fuck? Imagination is the discovery. If these bots wanna go into the light, só sei que cromossomos felizes. O mais que é necessário, então você tem algum probleminha. Você tem algum problema, cara? Acho que é down. Eu acho que é down, cara. Puta merda. Partiu. Down de madrugada, puta merda. Ele tem amanhecer. Ah, esqueci. Down. Eita porra, quantos spawns? O Jackrabbit se matou. Mata o cérebro. Eu fui eliminado pelo Tonhádio, que tem 47 cromossomos. 47 cromossomos. Não é ele, ele tá de Lúcio. Tem coisa, vamos. Ele me empurrou pra fora do. Sai daí, Rígio. É. Você morreu com o Tesseract. Os caras estão pela direita ali. Calma. Once more into the breach. Minha internet quase caiu. Não sei. Caiu. Tem que divertir. Minha internet quase caiu. Eu fui morto pelo time inimigo inteiro. Caralho. Eu tô bem. A gente perdeu todos nos próximos 15 segundos. Caralho, eu tomei um maligno. Depende de 15 segundos pra você do lado. Ah, droga! Vixe! Merda, morri! Matei o Ducat! Nice shot! Our severance is the clear! Alô! I'm on the objective! Rally to my position! Using the kill! Tô ouvindo um pneu, tô com medo. Nossa, passa direto de mim. Achei. Ai, quase que eu sou empurrado. Alguém tem cura aí? Eita, aí. Só foi eu falar. Ai, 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 oi. Tô chegando. Eita, meu ping. Eita, meu ping. Ai, não. O que? Excuse me for. Fire it will. O que aconteceu? Eita, não peguei ninguém. Me fudi. Eles estão também dando. Quem já queda? Now show them. Mata o Jackrabbit. Tem uma criatura atrás? Tem. Eu tô quase com o outro. Eles têm aquele Reinhardt lá, tá foda. Mata o outro, mata o outro, tá preso. Esse aí se cura, vai, vai. Eu tenho um, vou usar. Avança leste. Vem, Hatch, muito viado embaixo.
Boa. Capa aí. Boa. Eita, levei o trap. Eles têm um Lucio, ele vai por trás ali. Cuidado da Emory. Olha ele. Pneu dispersa. Merda. Como é que ele lutou? Deram com o recuo. Estou muito viado nesse cura. Capa, tem curinha, soldadinho. Tem curinha. Chico, aperta E, pelo amor. Ai, vem. Calma. Eu tô pegando fogo. Já que o André está de... Sério? Eita! Porco da rua! Caraca, hein? Ele que não vai morrer. Hora do porco da rua. É hora do pau. Bora. Não, hora do porco. Bora! Porra! Hora do show! Bimba! Nossa, que foi isso, Mori? Hora do porco! Matei o bicho deles ali. Ai. Nossa, cara, ele jogou embora. I need healing. Esse outro vai down. Ai, vou morrer pro Reinhardt, socorro! Reinhardt tá muito minhado. Poxa, tá boa, Thunder. Já tem o ult. Não, tô curto. Tô chegando. Tem um Genji à esquerda no alto. Cadê o Genji? Achei. Que isso? Eita. Volta. Não vou voltar no Deep Red. Voltar no Reinhardt. Matei o Reinhardt. Tem um McCree atrás. Alguém vai caçar. Atrás da onde? Esquerda ou direita? Esquerda. Aqui na esquerda. A garota voadora ali, ó. Boa. A Mori matou. Pega aí o pack. Not good. Quebrei o pneu. Boa. Boa. Eita, me deu o hammer down. Fudeu. Obrigado. Ah, não acredito, morri pra quê? Eu tava fazendo uma vida tão boa. Nossa, fiz uma vida tão boa. Boa. Boa, Siva. Eles têm Mercy. Eles têm Mercy, cara. Eles estão com Mercy, galera. Eu tô com ult. O Lucky tá com ult, hein? Cuidado, ele vai lutar. Lutei. Linda, mano. Aí, tomei. Pá. Foi boa. Vai, Mori. Tira eles do ponto.
minha nada chora. Vamos lá, André. Ai. Corre. Oi, tudo bem, gente? Meu nome é Tandros. Nossa. Eita, quebramos pra baixo. Nossa, esse Reinhardt, mano! Aí, tomei Rhino. Uau! Não, Heavenish, Tavnish. Não deram Heavenish, Tavnish. Nossa, eles escaparam ainda. Lau. Vamos dar a group up. Olha o Mercy dele sozinho aqui. Pneu. Tá bem direita. Ah, mentira aquilo ali. Eles têm uma fara na esquerda, galera. Tá bem na nossa. Nossa, card game do Skyrim, vai pra. Cadê esse problema? I need healing. Tô down. Puta que pariu, o Shakira tinha acordado. Vai, tá bom. Mata o rei, acho que tá bem miado. Correu. Não. Ah, de novo isso, cara. Não, não morreu. Puta merda. Mas que eu tenho ult de novo. Não tá dando muito certo esse meu, essa minha azar, não. Eu tô Caramba. A Mari como? Deus é top. Deus é mais. Ai, que foda. Cara, é assim, você levar o verdade, né? Muito foda da mesma. O retante nasce na terra. Heroes never die. Caralho? McCree. Epic. Ah, yay! Fez forcinha pra cagar. Unreal! Surreal, eu tô usando. Surreal!